Bem-vindo, António Tavares, à terceira série de Uma Coleção para Amanhã, 2023, Eixo Atlântico. Ou seja, estamos em direto com Cabo Verde, com uma pessoa que é descrita como um dos coreógrafos e homens da dança mais importantes também do continente africano e não só de Cabo Verde. Coreógrafo, bailarino, diretor de instituições e agitador cultural. Eu acho que vamos começar por aqui, porque a parte da agitação é provavelmente a que anima todo o resto daquilo que tu fazes. António, a partir do Centro Cultural do Mindelo, como é que está o presente da dança contemporânea em Cabo Verde? Antes de mais, obrigada, Cristina, por fazer parte deste tão especial programa que eu tinha acompanhado os outros com muita atenção daqui desse mesmo espaço e hoje estando aqui no papel de entrevistado. É sempre uma honra falar da dança e falar de quem sabe quem entende a dança. Falar com a Cristina é também uma pessoa crítica que esteve sempre na evolução, digamos assim, da dança em Portugal e intimamente ligada, um pouco ligada a tudo aquilo que eu vou fazendo. Obrigada. Tem sido um prazer. Sim, desde os tempos, sabe bem do que está a tratar, sabe, conhece todo, digamos assim, o interno, a parte interna de fazer a dança. Portanto, a dança, de modo geral, está em um processo de renovação. Eu acho que nós fomos uma geração que começou aqui em Cabo Verde nos anos 80, 82, início dessa explosão da dança mundial através dos Fames, John Travolta, essa coisa toda que nos chegava através de televisão, de cinema, e depois foi ganhando corpo, portanto, meados de 80, e depois nós sentimos necessidade, naturalmente, de estudar a dança. Portanto, em 91 chega a Lisboa e nesse processo está a chegar pessoas também outras, tal João Fiadeiro, Clara Manter, Francisco Camacho, Clara Dermato, sobre esta comuna de gente que está, digamos assim, a cimentar, digamos assim, a dança em Portugal. Tive a oportunidade de fazer parte deste movimento e ter percebido que realmente era tão importante este movimento e faz parte da minha vida hoje falar desse processo. A dança, portanto, o que nós estamos aqui a fazer como agitador cultural, essa grande questão, é realmente tentar regar esta mesma árvore. Eu acho que quando a nossa comunidade saiu, tanto esse período de 91, saiu muita gente para estudar fora. Nós fomos treinar fora, digamos assim, para depois regressar como eu fiz, agora neste papel de gestor cultural. Portanto, o que nós fizemos neste momento no fundo, regar esta mesma arte. Tem um grupo aqui de Santiago, muito conhecido da dança contemporânea, cabo-verdiana, que é Raiz de Polon. E acho que foi um nome feliz ao descobrir este nome, eles escolheram este nome. Polon é uma árvore imponente, africana, uma árvore de expressão e que precisa ser regada. Portanto, como uma dança, ela precisa estar constantemente a ser regada. Neste momento, eu acho que precisamos disto. E a dança contemporânea cabo-verdiana esteve sempre ligada a este movimento de Lisboa e de Portugal que nos fez, digamos assim, um empréstimo de formação e que nos sempre acompanhou. Portanto, acho essa relação quase um oito tem sido sempre uma relação de autoaprendizagem. António, tu falaste desse movimento da saída e do regresso, ou seja, ninguém regressa na mesma, mas eu acho que tu estás a descrever toda a dança e todo o mundo que faz dança, ou seja, há um lado cosmopolita de encontro, não é? De coincidência, cada um tem em si o instrumento total, que é o corpo, não é? Para pensar, para mover e para criar. Como é que tu começaste, ou seja, eu sei, foi nos anos 80 que tu começaste, mas como é que isto foi evoluindo em ti para passar para diretor de companhia, para coreógrafo, pessoa, músico que trabalha com músicos, que encena óperas? Esta plasticidade vem exatamente de onde e como é que se materializa de cada vez? Isto é uma espécie, para mim,
quando dei conta deste momento, foi uns 5, 6 anos, né? E começo precisamente na minha casa, com a minha mãe, portanto, é uma senhora doméstica, o meu pai é marinheiro, vive praticamente no exterior, de Cabo Verde, foi imigrante, trabalhador nos barcos da Holanda e fazia a ligação entre a Europa e a América do Sul. Neste trajeto, enviava-nos cartões postais, que é em forma de vinis. Eu comecei a receber vinis desde muito cedo. Meu primeiro instrumento ou brinquedo foi um vinil que o meu avô, também marinheiro, tinha-nos oferecido. Precisamente um disco de história narrada em Brasília, desde o Brasil, que nós ficou agarrado. E é essa forma de ouvir o outro, ouvir fora, ouvir é parte fundamental de Cabo Verde. Nós todos aprendemos a estar com o ouvido no mundo. Um pouco, hoje mais consciente, posso dizer aquilo que o Eduardo Plissant diz: nós temos a consciência que uma ilha não é o mundo. Portanto, existem outras parcelas e isto faz-nos estar sempre atento ao outro. O outro tem coisas que nós queremos aprender. Esta é a grande vontade. E acho que desde muito cedo ficou em mim. Comecei precisamente a ouvir cúmbias de Colômbia. E com a minha mãe em cima da cama a fazer um gesto e comecei a ter essa consciência corporal. E depois, quando ia para as festas de aniversário da minha aldeia Chante de Cri, e falava sempre que gostaria que eu fizesse as minhas danças, tal, os solos, etc. Isso foi a partir do momento também quando tive a primeira aula de workshop, oficina, com um músico, com um bailarino que tinha vindo de Senegal, o Edwin Lopes, que fez parte do movimento Mudra Ballet, onde está a Cunhi, a Germana Cunhi, foi responsável, a bailarina principal deste movimento, que é fundado pelo Leopoldo Senghor, que é poeta e presidente da República do Senegal, e também o Maurice Béjart. Portanto, a intenção era criar uma companhia de dança que hoje o Pinabó está a fazer neste momento da região. Exatamente. Acho que passado muitos anos, quase 80 anos, menos de 80, 60 anos mais ou menos. Portanto, este movimento foi ficando na consciência. Estou falando disto como se fosse um processo de descoberta desta memória. E a certa altura, e quando decidi começar a dançar, era muito mais forte do que a profissão que eu fiz. Fiz por arrasar, como dizem os franceses, fiz por dizer a cidade. E acabei por dar no palco a dar luz para as pessoas. E isto foi ganhando mais sentido quando eu decidi que, portanto, isto poderia ter outra função na minha vida e decidi, portanto, que ia só fazer a dança. E o meu irmão mais velho, preocupado, dizia: rapaz, nesses areias, eu e Luís Moraes, que são músicos conhecidos, se conseguem viver muito, imagina agora viver a dança em Cabo Verde. Eu fui teimoso, criei o meu esquema, dava aulas ou explicação às crianças da minha aldeia. E em contrapartida, eles davam-me alguns bens, davam-me roupa, etc. Eu fui criando um grupo, isto parece os primeiros grupos que eu fundei, o Compasso Pilon, e faz muita referência a isso, ao Crecheu, que é outro grupo que eu formei, que hoje são grande parte de jovens que me apoiam nisto. São jovens licenciados, outros doutorados, que fizeram tudo isto, movimento, aqui que eu estou. Foi formando pessoas e foi consciencializando que para eu fazer a minha dança eu teria que ter pessoas para me acompanhar e pessoas que me possam, digamos assim, ler na mesma perspectiva. E quando saí em 91 para estudar a dança, fui diretamente para o Chapitou. Felizmente que eu fui bater a Chapitou, eu cheguei num sítio que foi uma pedrada no charco. Portanto, abri tudo e foi a partir daí que comecei a perceber que havia outros modos de pensar e descobrir a dança. A minha grande curiosidade é como é que se processava a dança, porque eu tinha uma ideia, tanto a partir daquilo que eu li através de Cabo Verde, mas não sabia como é que se montava, como deve ser. E aí foi vendo vários coreógrafos, e por isso que fiz cidade também de ter participado ou trabalhado com vários coreógrafos fundamentais na minha vida, no meu modo de pensar, entre os quais Francisco Camacho, a Clara Aldara Bizarro, que foi a minha professora no Chapitou, depois a Olga Roriz, através da Companhia de Dança de Lisboa. Portanto, fui fazer uma audição,
E a partir daí fiquei, depois a companhia Dança de Lisboa transformou-se, ela criou a sua própria companhia, Algarvariz, participei e vi que eram formas de compor completamente oposto àquilo que eu tinha ideia, né? Isso foi ficando em mim, foi também fazendo as minhas próprias experiências criativas, entre as quais, aproveitando, fiz um estágio no Lab de João Fiadeiro. Portanto, nessa altura, o João estava precisamente com uma peça chamada Branco Sujo, Sim, é que era verdade. uma peça com Nuno Bizarro e a Ângela Guerreiro, bailarina, mais o Miguel, ator. Portanto, eu, num dia dançava a Ângela, no outro dia dançava o Nuno, ia revezando na mesma peça. Portanto, a peça era muito forte, porque era um período em que ainda o João tratava-se do contacto de improvisação. Eu fiquei impressionado com a mesma peça. Há dias, por coincidência, eu converso com a Ângela, que estivemos a trabalhar numa ideia dela, um projeto, e ela: Ô António, de quando nós começamos, desde quando conhecemos? Eu lembrei desta peça e eu disse: Olha, agora, na conjuntura atual, eu poderia fazer uma peça de novo, Branco Sujo. Talvez as pessoas não achariam tão, tão radical, Exato. porque já há um momento, há uma conjuntura, digamos assim, propícia para tratar disso. Mas na altura, isto foi muito impactante para mim, este estágio no João Fiadeiro, como também um estágio que eu fiz na Cornucópia. Este estágio na Cornucópia, eu estava a ensinar uma peça enormíssima, com uma peça completa, e eu fazia, digamos assim, a ponte durante o processo dos ensaios. Isto deu-me essa tal. Foi redilhando coisas, foi redilhando cenas. Queria experimentar, sobretudo, experimentar o máximo possível. Aí, com o Carlos Martins, dos Sons da Lusofonia, foi para a orquestra dançar à frente da orquestra. Com o Rui Nunes, foi dançar com a orquestra de percussão dele. Com o próprio Carlos Martins, foi para o jazz, desde dançar com Cindy Blackman, que é um grande baterista. Companheiros do Santana, fui experimentando com outras pessoas, com o Carlos Barreto, com o Sassetti. A ideia um dia era fazer uma peça em solo com o Sassetti. Fui experimentando coisas, portanto, eu fui livremente, mas sempre olhando aquilo que era realmente um pouco de layers que compõem a minha forma de estar e pensar o movimento. E achava que não queria fazer tudo de uma só vez. Acho que as peças poderiam ser feitas e ser refletidas. Ok. Esse é um elemento, ou seja, quando tu descreves, e eu lembro-me bem desse tempo, era realmente absorver o mundo, processá-lo e depois contaminar, no melhor dos sentidos, as pessoas à volta. Ou seja, sempre tiveste essa criação de comunidade. Ou seja, tudo o que tu fazes hoje é bastante mais fácil do que há 30 anos, não é? Ou seja, há uma Pois é. comunidade. Cabo Verde tem polos culturais. E é aceite, ou seja, não só o mundo foi também a Cabo Verde, como por exemplo a Pina Bausch, que eu sei que tu assessoraste na altura, como já a bailarina cabo-verdiana Luciana, que foi escolhida para dançar o papel principal de uma peça fundamental de coreografia da Pina Bausch. Portanto, é um mundo mais favorável, é mais fácil, as pessoas já percebem o que é que se está a passar. Acho que estamos sempre no processo, né? Mas Sim, é muito mais compreensível, claro, é claro. muito mais ver, digamos assim, uma espécie de Tetris, né? Começamos com as suas peças, de repente três, quatro, seis, e depois toma o sentido, como um, digamos assim, um tipo a fazer uma rua, a calcetar uma rua. A primeira pedra parece abstrata, a segunda, a terceira também é. Quando colocas todas as pedras, acabamos por ver que é uma rua, uma estrada, e é depois utilizado por todos. Eu acho que é este processo de processamento, ou seja, este processo de estruturação, hoje é muito mais visível,
e é utilizado, né? Uhum. Acho que foi coincidência que a primeira peça que impactou a minha vida foi precisamente essa canção de Primavera, quando a Pina Bausch fez a retrospectiva. Foi feita a retrospectiva da Pina Bausch, na Gulbenkian e no Centro Cultural de Belém. Eu fui ver esta peça, essa canção de Primavera, eu estava mesmo sentado próximo do palco, porque nós, na altura, estava a estudar a Escola Superior de Dança. E nós entramos, quando entrávamos, quando à espera, todos se sentam na sala, eles ofereciam o espaço e nós entrávamos como estagiários, etc. E eu, quando vi a peça, e foi a primeira vez que eu disse, isto é dança, isto é mesmo dança, foi impactante. E depois fui fazer a audição e ficamos ali na audição também a ver como é que se processava uma audição. Lá a ver a Pina Bausch, na altura ainda se fumavam no estúdio. Exato, ela fumou sempre imenso. E, isto é, hoje ver a Luciana Cabral no papel da mesma peça, ensinada da mesma zona, como dizia, tanto o Maurício já tinha sentado neste mesmo processo de criação de uma companhia na Costa Ocidental Africana, hoje ter a Luciana Cabral a fazer este papel é para nós um sentido de que isto foi realmente uma espécie de um oito, a se encontrar. Portanto, nós estamos naturalmente muito mais capacitados em termos de leitura e de facilitação dessas pessoas. Eu tenho, portanto, hoje a noção de que nós temos no nosso caso, o nosso ministro de Cultura é um jovem artista plástico, interessado, escritor, nós falamos a mesma linguagem, ele sabe o que eu penso, eu também, e isso é todo um processo, né? É todo um processo que ganhou os dois países, né? Uhum. Nós hoje posso dizer, trabalho aqui em Cabo Verde, mas estou também automaticamente ligado a este pensamento da dança, ao movimento da dança portuguesa, porque passei os meus 25 anos aqui e os outros 25 em Portugal. Tem estes dois mundos e estes dois mundos se conjugam. Portanto, nós estamos a trabalhar neste momento para uma perspectiva no 2025 a acontecer em Lisboa, precisamente a ter uma espécie de perspectiva daquilo que eu venho tendo pensado, tenho estado a pensar. Ou seja, eu nunca pensei que devia fazer muitas peças. Eu acho que cada peça vive em mim como algo que eu ando à procura. Então comecei a procurar no cérebro da minha pessoa e acabei por escrever como se estivesse a tatuar a minha própria pessoa. Ou seja, como trabalho sobre a memória, e essa memória era algo que primeiro começou a ser algo que me inquietava, não é? Comecei a fazer algo, por exemplo, sobre Funaná, a primeira peça que eu fiz em 1996-97, para o Centro Cultural de Belém, uhum. com o vídeo de Marco de Peter, depois de me ter visto numa peça experimental também que eu fiz para o Cultura Gesto, dia 29 de Abril, Dia Mundial da Dança, portanto, participei, escrevi e fui lá com uma peça com bailarinos, grande parte deles vindos da capoeira, nós ensaiávamos no terraço do Castelo São Jorge, portanto, que era praticamente quase abandonado, virado aquilo como espaço hotel. Nós ensaiávamos assim no cimo, no terraço, e depois escrevi, fomos, apresentei e, passado uns 2 ou 3 dias, encontrei no jantar o Marco, me convidou a fazer esta peça. Depois vim perceber que esta peça tinha algo a ver com a minha mãe, essa relação com a minha mãe. E porque eu quis, porque eu perdi a minha mãe muito cedo, com os 11 anos a minha mãe, eu fui em parte e cresceu, e fiquei eu e mais dois irmãos mais velhos, o quarto foi para a Ilha de Santiago, e a minha irmã mais nova ficou com a minha prima. Então, a dança passou a ser, digamos assim, o foco principal da minha vida. Portanto, ao dançar, estava realmente em diálogo com a minha mãe. Então, fui fazendo sobre isso, essa primeira camada, a procura desta memória com a minha mãe, depois fui descobrindo que o meu corpo precisava-se de um espelho. Esse espelho talvez é um espelho que eu acho necessário a um corpo onde eu vivo, de onde eu venho, tanto que é Cabo Verde. Cabo Verde precisa de um corpo novo, espelhado na sua dimensão, não num sistema identitário versus nacionalismo, mas não, um corpo na necessidade da afirmação do espaço, porque ainda sofremos bastante daquilo que são os complexos ditados pela forma como nos trouxeram para aqui,
pedidos pela narração colonialista, de que nós não temos, né? Então, uhum, quando nós não temos, o corpo torna-se preso dentro de uma espécie de uma capa chamada estar, né? Portanto, eu tenho um mal-estar que, no meu corpo que me traz desconforto. Eu não sou bonito, não tenho dança, não tenho passado, não tenho uma coisa que a partir daí existe. E começo a perceber porque é que isto está em mim e por outro que está em mim. O Funaná está no meu corpo. Uhum, quando resolvi fazer esta peça, eu fui perceber que não era realmente Funaná que me interessava, a música, a dança folclórica da Ilha de Santiago, mas sim a condição das mesmas pessoas refugiadas neste espaço. Então eu acabei por fazer uma coisa que é Fu Louco, escrita em francês, Naná, é uma senhora quase banal. Então, isto tornou-se a primeira peça que veio-me fazer refletir que eu estava a trabalhar, neste caso, em justa posição. Então, eu passei a utilizar isso como, digamos assim, leitmotiv e a forma como eu via, como um espelho, ou a necessidade de um espelho. Eu vi que Cabo Verde tem um olhar muito, muito difícil de entender para muitos, porque quando tu estás cá dentro, tu vês uma parcela, uma parte. Enquanto tu sais fora, tu vês outra parte. Então é preciso conjugar os dois lados, como o espelho, conjugar os dois lados para ter, digamos assim, uma ideia, uma imagem. Então fui trabalhando sobre isso e isso passou a ser precisamente o meu cavalo de Troia. António, deixa-me interromper-te para te perguntar. Tenho ideia que a ópera Crioulo que fizeste ensinaste com o Vasco Martins é um momento fundamental aqui. E vou citar-te numa entrevista que deste ao Diário de Notícias na altura, contando que a ópera estreou-se na Rua de Lisboa, em Mindelo. No final havia 35 mil pessoas a assistir a tudo e a gritar bis e a dizerem-me o quão orgulhosos se sentiam por serem cabo-verdianos. Esta é uma entrevista que tu deste ao Diário de Notícias na altura, em 2009, quando estreou no CCB, depois de ter, ou seja, uma versão já mais elaborada, trabalhada para viajar. É fundamental o que aqui se descobriu, essa memória que descobriste ou que desvelaste nessa demanda, de ponto de vista, quando está dentro, quando está fora. Foi fundamental esta peça, principalmente também para a comunidade cabo-verdiana, que também vivia em Lisboa, e os que tinham visto no Mindelo? Sim, portanto, não só toda a comunidade africana, de modo geral, quando viram a peça no Centro Cultural de Belém, foi para eles uma revelação de uma coisa que, nós existimos, esse tal espelho, não é? Exato. De repente nasce um espelho e nós conseguimos um pouco entender que nós também temos, não é? Tal ideia de revelação, mas ela existe, não é? É a revelação deste mesmo corpo. Portanto, a peça foi aquilo que eu comecei a entender mais tarde, que eu comecei a denominar como Sulabanco. Sulabanco é um abanão do sul para o norte, né? Nós achamos que o norte está sempre a nomear, sul, dar, como se o sul fosse uma caixinha que precisasse muito das coisas que o norte inventa. Então eu comecei a entender isso muito rápido, muito cedo, e comecei a utilizar o mesmo método, com a versão inversa, sobre isso. E, inclusive, esse pensamento foi ficando melhor, digamos assim, quando fui viver em Sintra. Vivi em Sintra, na Casas Novas, e quando fui viver ali, aparece o Howard Soranka, o Howard para mim, coreógrafo, o Vítor Gama, que é o músico também com quem nós trabalhamos, tem vídeo em Angola, faz o trabalho dele à volta do Kisanjo, o Lamelofone. E tinha a Grada Quilomba, que hoje é a expoente máxima neste pensamento. E nós sentávamos todas de manhã e discutíamos todas essas problemáticas coloniais, todos esses aspectos raciais, e porque Lisboa é fértil em matéria de reflexão sobre o que é que nós poderemos fazer sobre esta mesma condição, né? E fomos cada um refletindo sobre. E eu dizia, isto é como um bumerangue. Nós temos que cantar fora e depois o canto entra para dentro. Se nós cantamos dentro, neste caso, vais fora, canta, e depois as pessoas dentro vão ouvir. Inclusive, eu dizia assim, o pessoal, na brincadeira, dizia, se nós fizéssemos, chamava um amigo jornalista em Nova Iorque,
dizia, faz um artigo e disse, o António Tavares é um dos melhores bailarinos que nós não sei. Se é dito em Nova Iorque, as pessoas vão te convidar na Europa de outra forma. É. Andávamos tendo essa brincadeira, uma espécie de um bilhar, não é? Sim, cada sim, bola sim. Tocada vai fazer este efeito. E por coincidência, eu levo muito a sério o meu espaço criativo que é Cabo Verde. Portanto, venho sempre fazer experimentação por várias razões. Por ter essa parte telúrica que me é própria, onde me sinto, onde posso refletir, mas o outro lado também, onde estou em Portugal, estou, neste caso, em justa posição. Uhum. Essa dualidade, não é? Eu estou a ver a Maria, eu estou a pensar a Maria Bia, em Cabo Verde. Quando se chama Maria em Portugal, estou a ver a Bia. Né? Claro, quando claro. Ver Francisco, estou a ver o Chico, o Chiquinho. Então, quando essa ideia dual. Eu gosto imenso das palavras, porque as palavras carregam essa dimensão. Levam-nos, então, não é? Hoje foi buscando coisas, foi buscando. Só a ópera crioula, entanto, na primeira versão, era uma versão, em espécie de um manifesto. Quis fazer entender, por exemplo, os meus pais, na altura, que Cabo Verde tem matéria, e matéria de sobra para nós começarmos a investigar localmente, para podermos enriquecer a nossa linha de pensamento criativa. Portanto, eu não tenho necessidade de estar a imitar o outro por ter metido o televisor, vou ter que pôr o televisor. Ou tenho vestido branco e vou ter vestido branco. Não. Olha para o património que nós temos, neste caso, nessa realidade, e tentamos lê-lo de forma a poder transportá-lo. E eu quis, nesse pressuposto, pegar numa matéria que era por que nós ficamos aqui? Era básico, se a história disso nós fomos trazidos, fomos forçados a estar aqui, terminada esta condição, construímos uma barcaça, nem que fosse uma jangada de pedra, como disse Saramago, e fugíssemos para o continente de Matra, neste caso o continente África, de onde nós somos pertences. Então, neste caso, faríamos isto para chegar a uma hora e meia de distância. Neste caso, portanto, o que é que eu lançava? Lançava numa reconstrução histórica, mas a partir desse pressuposto histórico narrado numa só direção, e começar a perceber que, na realidade, aquilo que a Sheba disse é verdade. A Sheba disse em 1959, quando tudo se desmorona, portanto, o célebre livro dele, portanto, que é despimos a descolonização para entender o outro corpo, nós teríamos que fazer isso. E eu, pois, volto novamente a olhar para o Cabral. Cabral suscita isso de uma outra forma, diz, pensar pelas nossas cabeças. Ok, então temos que inventar aqui algo. Não era só tomar o espaço, neste caso, o que nós fizemos na primeira forma de se libertar, tanto foi a luta de libertação nacional, feito através da violência, não é? Portanto, não é, a colonização não é uma coisa, não é pera doce, é mesmo violência, e tomar isso, e depois temos o espaço. E depois de ter o espaço, é a grande tarefa, é muito grande tarefa, que é levantar este corpo, neste caso a cultura. E ele suscita, nós temos que fazer isso, senão nós vamos fraquejar, mais cedo ou mais tarde, vamos fraquejar por não ter um corpo. Essa está de dúvida. E depois comecei a conjugar isso com o Nietzsche. Vais perguntar o Nietzsche, diz a doença da dúvida, e a partir daí vem o José Gil com o medo de existir, e pego nestes elementos, Frantz Fanon começa a ver e começa a entender que a dança pode ter um papel fundamental nisso. Então, a minha dança passou a ser uma coisa muito sagrada. Eu não faço muitas peças porque eu não preciso fazer muitas peças. Eu debruço sobre uma peça durante o mais tempo possível para o entender como uma matéria que pode ser refletida. Então, quis fazer isso. Fui percebendo, pá, isto é uma coisa que até me incomoda. Passo anos sobre uma reflexão, sobre uma ideia. E às vezes diz, o que eu estou a fazer? Não sou antropólogo, não sou etnólogo, não sei o quê. Por que eu não faço a peça já? Fica ali, já tem 20 tal anos a pensar sobre uma última peça que chama-se Contradança. E só passados, desde 2004, apresentei a peça, que era conjugado nesse pensamento de ópera crioula. Ópera crioula é uma trilogia, sabe, aventura crioula. Portanto, o que é que eu queria perguntar é, portanto, dentro desse espaço chamado pessoas levados à escravidão, portanto, esta é outra expressão que já não é escravo, não é?
as pessoas forjadas a ser, portanto, forçados a ser, portanto, e a partir daí encontrar um elemento muito interessante, que é uma história de uma senhora chamada Isabel, feita escrava, que passou 15 anos de ser um pano de pano de obra para comprar a liberdade do seu namorado, Tiringa, também feito escravo, que depois sai de uma ilha, a ilha, neste caso, Mata Santiago, para vir para São Vicente criar Cabo Verde. Portanto, eu acho, neste caso, estou a dizer, todo Cabo Verde é feito na base do amor. Portanto, nós somos crentes. Portanto, nós não temos amor à pedra, essas pedrinhas que são 10, não é isto que estamos a defender. Estamos a defender um elemento sanguíneo, nesse caso dito em latim, nós estamos a defender esse espaço, que Cabo Verde é uma entidade fónica em movimento. Então eu percebo abrir a minha tese de uma forma muito, muito mais abrangente, que não é o local que dá Cabo Verde o seu espaço. Cabo Verde é mais do que um país-espaço, é uma entidade em movimento. Então comecei a encontrar essa cena dessa língua cabo-verdiana. Hoje nós chamamos de língua cabo-verdiana, antigamente chamamos de crioulo, acho que é já uma entidade muito consciente, muito concreto, que ele vai passando pelo espaço onde vai percorrendo Santiago, as Antilhas, as Antilhas da América do Sul, até chegar à Ásia, onde Malásia, Málaga, onde nós temos o papiamento e encontramos esse fono, espaço de comunicação que é música, né? As pessoas conhecem Cabo Verde precisamente por essa matéria. Exatamente. Não é escultura, não é pintura, mas sim essa matéria oral chamada música. Em primeiro lugar, mas não é a única. Em primeiro lugar, talvez, mas não é a única, não é? A música está ligada ao corpo. Sim, precisamente. E há esse elemento de tratamento do corpo. Então, primeiro era a ópera crioulo, que foi apresentado, e in natura, o Vasco Martins, meu grande amigo, nós estávamos em Lisboa, o nosso produtor era Nuno Ricô, grande amigo também, o Nuno. O Nuno é filho da TT Ricô, portanto, cresceu no Brasil e fala ainda do seu português brasileiro, disse assim: Tony, estás louco, pai, isto não pode ser. Ópera com crioulo, estás louco. Mas não pode ser, Vasco, não, Tony, não, por favor, não faças isso. Isto não vai. Eu não, Vasco, eu precisamente em contraponto com isto, não posso. É isso que eu quero provocar. Inclusive, o próprio artigo que sai no Público pergunta se Cabo Verde tinha capacidade de compor uma ópera. Lógico que não tem. Mas essa provocação vai criar o quê? O espaço para eu dizer isto, que é esta peça, poderia ser um grito surdo ou mudo deste espaço que foi essa condição que nos foram passados. Então, a segunda peça seria, foi e aconteceu, foi chamada New Soli, foi feita em 2011, no segmento desta primeira peça, era realmente uma jangada que é tido como os africanos da demanda da África para a Europa, no Mediterrâneo, mas só que quando chega à cidade transforma num cavalo de Troia. Portanto, ao transformar nesse cavalo de Troia, sai para fazer aquilo que realmente todos nós sabemos dessa história. Portanto, no fundo, o que é que eu quis trabalhar também com 6 bailarinos. E pela primeira vez, primeira vez que eu estava a utilizar só bailarinos que não sejam negros, nesse caso, não é? Portanto, era só, e era precisamente a condição ao inverso. Porque muitas pessoas perguntavam, em 99, quando comecei esta procura deste elemento, foi com danças de câncer, em Amsterdã, precisamente numa peça, fiz funa na Alemanha, o produtor estava ali, gostou, e quer apresentar uma peça no próximo ano, e eu aceitei. E quando fui apresentar a peça, eu fiz uma peça completamente oposta. Fiz a peça Danças de Câncer, inspirado também no meu sinfonia de Vasco Martins. Achei graça que o Vasco esteja a viver em Cabo Verde e a compor o sistema MIDIM, o sistema tecnológico de composição, por não ter uma orquestra aqui, e compôs essa peça e depois exportou, essa palavra é importante, exportou a composição para uma orquestra francesa, que é a Future Musique, tanto dirigido por um mestre dele, e acabou por ser gravado o álbum. Então achei muito interessante. Uma ópera, uma sinfonia, composto em Cabo Verde, interpretado por uma orquestra francesa. Então recaptei e meti na peça. E foi para criar essa, como diziam os artistas a certa altura, no título, sem título. E queria desnortear completamente essa ideia da África, eu sei. E eu fui quando foram ver a peça, em 99.
Amsterdão, grandes mupis, publicidade, etc. Todo mundo à espera de uma peça do género Funaná, que é um projeto muito mais encostado à telúrica cabo-verdiana, e esta criava completamente o oposto. Portanto, era completamente uma sinfonia, uma coisa completamente mais cacofónica. E quando chego à metade da sala, à sala cheia, à metade da sala a bater, a esfregar as mãos e outra, bravo, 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 no fim, quando fomos fazer a tal entrevista ou comunicação com o público, estava ali a Dona Germana Cunhi, olhou para mim com ar assim altivo e disse, meu filho, você precisa de ir passar um tempo em África. Mas a senhora, olha outra senhora, Você quer ser europeu? Porquê? Essa peça é uma música europeia, não sei o quê. Depois, na resposta, ainda pouco inocente, não tinha noção do que significavam todas essas perguntas, acho que o que eu trabalho sobre matéria cabo verde, esta peça vem de ciência assim, mais daquilo. E aí comecei a perceber, isto é uma coisa, é precisamente isso, precisam de me enfiar a tanga para me conjugar num espaço cronológico. Ah, é que você quer? Espera aí. Então, aí vem nascer essas peças, o meu sonho, e depois a última peça era para ser contradança. Só que o CCB, nessa altura, mudou de direção, ficou o senhor poeta Graça Moura, que entrou e mudou todo o sistema, e a terceira peça não foi feita. E a partir daí comecei a debruçar sobre esta peça, até hoje. Estou a realizar esta peça, ainda no decorrer, estou a trabalhar sobre esta mesma peça, chama-se Contra-Dança. Porque Contra-Dança, se traduzir para francês, Contra-Dança é uma multa. No fundo, acaba por ser aquilo que nós andamos aqui a fazer, não é bom? É chute e latão. António, estamos a chegar ao final do nosso tempo, mas eu queria ainda fazer-te uma pergunta. Nesse teu processo de criação prolongado, entra tudo aquilo que tu fazes, ou seja, enquanto diretor do Centro Cultural do Mindelo, tu tens muitas conversas e essas conversas estão todas relacionadas com o presente, com a realidade, seja quais forem os temas. E é a tua maneira também de criar comunidade e de integrares essa comunidade, ou não? Ou estou errada? Perfeito, perfeitamente. O que é que eu acho que eu sempre achei, e hoje mais consciente tenho essa ideia, de que nós criamos estruturas comunicacionais, posso dizer isso? Sim, sim. Acho que nós inventamos estruturas. Portanto, quando nós fazemos qualquer peça, tem uma espécie de atlas, uma espécie de uma estrutura, muitas vezes em mosaicos, e isso são processos que podem navegar instituições, organizações, podem partir. Sobre esse domínio, digamos assim, da descolonização, tive o privilégio de chegar aqui e fazer aquilo que eu consegui fazer. Uma consciência que nós não tínhamos ainda a noção de que este é ao meu ver, e defendo isso, é um dos pilares fundamentais à construção de um novo corpo, que era realmente fazer a reparação neste pensamento. O Centro Cultural do Mindelo vive à volta deste processo. Exatamente. Tanto na conversa, tanto na procura, mas também dando a conhecer a comunidade, este tal agitador cultural. Exatamente. Achei que não era só suficiente só fazer a nível institucional, tenho com a Miriam, minha companheira, nós temos um projeto que é Bom Menino, que na realidade é aquilo que nós chamamos a segunda linha. É uma linha em que nós vamos para o espaço experimentar, vamos sobretudo pensando na parte pedagógica, que é fundamental sustentar isso, que é formar pessoas para injetar dentro destes canais que nós vamos inventando. Porque só pelo discurso não vale. Portanto, eu volto através de Nietzsche. Nietzsche diz assim, portanto, os cientistas prometem nova vacina, os políticos nova no sistema, os religiosos, a chegada de um tal entidade de Deus, mas os artistas não. Os artistas fazem para existir. Portanto, nós temos que fazer para existir. Então, eu não vou estar aqui, vou criar um sistema. Não, estou a fazer isso.
se queres vir, vem cá e vês. Estás aqui, tu podes estar aqui de manhã até às 21h aqui, ou podes sair e vais no Google ter essa continuidade. Portanto, é viver 26, 28 horas intenso dessa dimensão. Ao mesmo tempo, estando sempre com o pensamento, ou estando sempre naquilo que é realmente a minha criação, o meu pensamento, eu estou sempre a refletir as coisas que eu vou cozinhando, alumbrando estas criações que eu penso. Portanto, tem um a correr, que é o Comer Deus, está em digressão. Temos mais o segundo, que é canizado, o Death Can Dance, que é uma peça que estou em construção. E a terceira, Contra, que vai fazer a primeira dia. Espero poder passar em Lisboa 2025 para os apresentar. A tua vida, António. Muito obrigada. Obrigada por esta conversa. Obrigada, obrigada.